Sinto muito orgulho da minha casa ter ganhado esse prêmio, porque as notícias que toda a mídia global costumam tratar de lugares e pessoas da onde a gente vem, que é a periferia, são notícias sensacionalistas, que às vezes vai estar falando de tiro, de porrada, de bomba, de polícia, de barraco caindo, e aqui hoje a gente está mostrando o contrário, é um barraco subindo e subindo para o topo do mundo.